Fala aí, rapaziada, Luquitas aqui, e hoje a gente trouxe aqui, ó, mais um tecladinho 60%, que eu sei que vocês gostam bastante, e a gente foi lá na BGS, deu uma passadinha no stand da Redragon, e a gente acabou pegando aqui alguns tecladinhos pra trazer vídeo pra vocês, beleza? E dessa vez o que eu peguei é o Akali. E cara, esse tecladinho aqui eu achei ele bem legal, porque olha só como que é a caixa dele aqui atrás, tá vendo? É como se fosse uma case translúcida, então eu fiquei bem curioso pra testar esse tecladinho aqui. Inclusive a gente já vai abrir ele, porque o que eu tô usando aqui no setup é o Redragon Fizz. E cara, eu gosto bastante desse teclado, porque pô, vocês estão careca de saber, 60%, tem RGB e tem o fio destacável, né? E é bem bonitinho e compacto, certo? E agora eu queria testar, né, no caso, o Akali. Eu não sei se esse nome aqui é por conta do LoL, mas Akali, pra quem não sabe, é um personagem do LoL. Por mais que eu não jogue tanto, eu conheço o básico, né, galera? Então, bora abrir ele aqui. Essa versão aqui, ó, tá vendo que tem as cores azuis aqui no meio e as branquinhas na lateral? Essa é a versão Cotton Candy, que é como se fosse um algodão doce na tradução de português. E tem a versão Ice Cream, que na verdade só muda a cor, né? Então, em vez de ser colorido o azul aqui, é branco no centro e azul nas bordas, beleza? Eu gostei dessa aqui porque ela é bem coloridona, né? Eu acho que combina bastante, ou melhor, não combina com tantos setups, mas fica muito bonito. E tá aqui, rapaziada. Olha só que teclado bonitinho, né? Muito massa. Tem aqui também, junto com ele, o cabo, né? O cabo é branco. Isso aqui é um detalhezinho muito legal que a galera começou a adicionar, né, recentemente. Porque antigamente os cabos eram pretos e por mais que o teclado fosse branco, né, não combinava. Então, olha só, tem o logozinho da Redragon, que bonitinho. Nunca tinha visto isso daqui, hein? E tem alguns switches, eu acho. Vamos abrir aqui. Por padrão, né? A Redragon sempre manda alguns switches ali pra você testar ou então fazer a substituição caso você precise, né? Tira aqui, tem uma espuminha bonitinha com os switches, olha só. Ah, ó, são 4 switches browns, tá vendo? Porque esse teclado ele tem o switch brown. Então, como eles são hot swappables, então você pode fazer a substituição, olha só. E é um switch da própria Redragon, galera, tá vendo? Então a Redragon tá fabricando seus próprios switches. Então não tem mais aquela leva de Switch ou Temo, né, que muita gente reclamava. Agora tá vindo com os da própria Redragon. E galera, uma coisa que eu sempre recomendo é você pegar aqui, ó, o seu teclado e sempre ligar na parte de trás do seu PC, no caso, na placa-mãe. Eu sempre faço isso com todos os meus periféricos, tudo que é meio principal, né? E aqui, olha só que interessante. Eu tô com o meu Fizz aqui do meu lado e o cabo dele é um cabo em L, tá vendo? Porque a conexão dele é na lateral. Então toda vez que eu conecto aqui no lado, ó, ele fica com esse estilo bonitinho com cabo reto, né? Só que aqui no Akali, ó, ele não é na lateral, ele é na frente, o cabo não é em L. Eu gosto de teclados que tem a conexão na frente, porque eu acho que, sei lá, na minha cabeça ele fica um pouco certo aqui, sabe, o cabo? Então você consegue deixar ele mais uniforme. É coisa de fresco, mas eu acho legal ele ser assim, beleza? E aqui, ó, vou lá, tecladinho ligado, mano, olha só que bonito. Ah, galera, esse teclado aqui, ó, só pra avisar vocês, ele é Rainbow. Só que, Troc, ele também tem RGB. Como assim ele é Rainbow e tem RGB? Galera, pra quem não sabe, o Rainbow é basicamente as teclas com as cores fixas, né? Então, não sei se você consegue reparar, mas essa linha aqui inteira é laranja, essa linha aqui inteira é verde, a de baixo é amarela, a de cima é azul e vermelho. Então, basicamente são sempre essas cores, né? Tem vários modos. Só que na lateral desse teclado, olha só, galera, tem essa bordinha aqui, ó, que esses LEDs são RGBs. Então, assim, quando você coloca, olha o efeito que dá aqui, ó, olha que bonito. Dá pra ver certinho ele passando, é isso que eu acho demais, cara. Tirando que, como eu falei, a carcaça é translúcida, né? A PCB é preta também, pra deixar mais bonito. Eu acredito que seja uma PCB um pouquinho melhor. Ou eles só pintaram de preto também, né? Mas enfim, fica muito bonito o tecladinho aqui, né? Ainda tem a tatuagem tribal. Cara, se o seu teclado tem essa tatuagem aqui, ó, comenta aí. Olha só, vou te provar que todos os tecladinhos têm, ó, da Redragon. Eu não sei porque eles fazem isso, mas é muito massa, cara. Acho legal de ver isso daqui. Inclusive, galera, o cabo aqui atrás, ele facilita bastante a gente usar o cabo coiled, né? Que são aqueles cabos personalizados. Então, eu acho que é até mais legal de deixar ele dessa maneira. Mas comenta aí, você prefere o cabo em L ou o cabo reto? Deixa aí que é a opinião, né, galera? E ainda nessa parte de baixo da estrutura, olha só, os pezinhos são emborrachados, né, pra não ficar deslizando na mesa e sambando, e tem esses pezinhos ajustáveis, então você levanta, só tem uma elevação só, mas aqui ele fica bem levantadinho, então pra mim não tem nenhum problema de digitar, fica bem ergonômico, né, e você pode deixar ele abaixadinho, olha só,
Daí também fica bem legal pra você digitar um pouco mais reto, certo? Pra jogar também. E galera, eu acho que vocês já estão cansados de saber de tecladinho 60%, que basicamente tem as 61 teclas, que toda vez que você for apertar as setinhas aqui, as teclas secundárias, você tem que apertar o botão FN, que é o botão de função, e você aperta as setinhas, ou então os botões de função, por exemplo, FN Del, FN Page Up, Insert, que algumas teclas eu acho que é bem difícil da gente usar, né? Mas enfim, tecla FN, F10, F5, F8, né? Essas aqui são as teclas principais que eu considero. E para você mudar o modo de cor aqui do seu teclado, você aperta a tecla FN e Alt direito, tá vendo? Porque tem esse modo aqui, ó. E aí você consegue mudar os modos de iluminação. Lembrando que é um rainbow, né? Então assim, você tem o padrão de cores, como eu falei, sempre vai ser uma linha azul, uma linha laranja, outra verde. E aí você pode ir mudando apenas os modos, tá vendo? Que ele fica respiração, modo de retroiluminação, só o WSD aceso. Enfim, são vários modos pra você mudar. E tem esse outro Alt aqui na esquerda, tá vendo? Que você... Deixa eu só dar aqui pra vocês verem, ó. Quando eu aperto o botão FN e eu aperto esse Alt, olha só na lateral do teclado. O RGB ele muda, tá vendo? Então você consegue deixar ele só de uma cor, com respiração, com fade. São vários modos também pra você complementar. E como eu falei, é legal porque ele é uma carcaça translúcida e o efeito fica bem vivo, bem fácil de visualizado, né? Quando você apaga a luz também ele fica muito bonito, então você pode combar uma parte rainbow e a outra parte RGB. Eu acho que poderia ser tudo RGB de uma vez, né? Então, ou tudo rainbow ou tudo RGB, mas eu acho que eles conseguiram deixar bem legal aqui na lateral essa parte aqui, porque são poucos teclados que eu já vi que tem isso aqui na lateral, beleza? Ah, e claro, pra você que usa não só pra jogar, mas pra digitação também, esse é um teclado que tá no padrão ABNT2, então já tem o padrão aqui do Enter em formato de botinha, que é esse Enter maiorzinho, né? Tem o cedilha, tem as acentuações nos lugares corretos, que a gente já tá acostumado, e isso é muito bom. Inclusive, se você não gosta de cor nenhuma no seu teclado, por algum motivo, né? Você pode apertar o FN e aqui em cima, que daí ele apaga aí por completo. Que ainda assim, eu acho que fica muito bonito no seu setup, se você gosta de uma cor bem coloridinha. E galera, eu já peguei aqui o nosso removedor de keycaps e o removedor de switches. E olha só, mostra aqui pra galera, Turok. Vou remover a keycap, ó. Só encaixar aqui e puxa, bem facilzinho, né? Essa keycap aqui, ela já é em Double Shot Injection, beleza? O que isso significa? O ESC, além dele ser translúcido, né, pra passar o LED do RGB, aqui na partezinha de trás, ele tem como se fosse uma outra camada de plástico que é dedicada pra essa legenda aqui, pra não ir desgastando com o tempo. E isso é muito bom, beleza? Outra coisa é agora aqui no nosso switch, novamente, né, os switches são os switches browns da Redragon, e pra você remover ele, galera, você vai pegar aqui o switch, no caso o removedor de switch, coloca aqui em cima, coloca aqui embaixo, dá uma encaixadinha, dá uma apertada e vai, ó, fazendo esse joguinho, tá vendo? Cara, pode ser um pouquinho duro, ó, até soltou aqui, mas é bem simples pra você ir removendo, tá bom? E aí depois que você removeu, fala assim, ah, mas por que eu vou remover o switch, Luquita? Bom, galera, como eu falei, na caixa vem alguns modelos de substituição, pra caso algum do seu switch der problema, você possa trocar, ou também caso você queira fazer algum upgrade de switch, porque basicamente esse cara aqui no Brasil só chegou na versão com os switches browns, beleza? E caso você queira colocar algum switch da Aco, Gator, um outro switch que sejam aqui, ó, de 3 pinos, você vai conseguir fazer isso, tá bom? Porque olha só, como eu falei pra vocês, a PCB é preta, tem ali os 2 pinos do hot swap e o pino do switch. Que foi que, inclusive, eu fiz aqui com esse nosso Fizz. Porque olha só, eu tô utilizando aqui os switches da Aco, os Rosy Red, tá vendo? Muito bonitinho. E aí dá uma outra sensação tátil aí pro seu teclado. E isso é bem legal que você consegue fazer uma personalização, por isso que eu gosto bastante desses tecladinhos aqui da Redragon. E agora eu vou deixar pra vocês aí um teste de digitação desse tecladinho aqui, pra vocês terem uma ideia de como que é digitar nessa maravilha, galera. E é isso, rapaziada, mas será que vale a pena esse tecladinho aqui? Porque eu achei ele custando, o mais barato foi R$199 na Pichau, R$251 na Kabum, R$229, enfim, esse é mais ou menos a média de preço dele que eu encontrei. E
E cara, é mais um teclado 60% que a Redragon trouxe, então ele é bem parecido aqui com o Fizz, só que ele tem o seu charme, né? Então, pô, cara, pra você que gosta de um setup todo iluminado, com bastante cor, porque tem o RGB na lateral, tem o Rainbow, que você tem vários efeitos e modos pra ir alternando aqui com essa lateral também translúcida, né? E é legal também que você pode dar de presente esse teclado pra alguém, porque, pô, quem não vai gostar de um teclado todo coloridão desse, cheio de RGB, né? Isso é muito massa. E claro, pra você que gosta de um teclado 60%, pra deixar o seu setup diferente e sem gastar muito com um teclado que já entrega uma boa qualidade, tanto na digitação como qualidade de construção e também para você ter um teclado a longo prazo que é bastante customizado. E sim, eu recomendo ele para você que tá querendo ter como seu primeiro teclado, então só tá querendo fazer a troca de algum teclado full size ou TKL para um modelinho 60%, beleza? É isso, galera, eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham curtido e até mais!